programa Amor Infinito está de volta aqui no Lar Ebenezer, uma entidade muito séria que presta um excelente trabalho para a população douradense. E agora eu vou conversar com o presidente, que é o Adalto Veronese. Adalto, é um prazer estar aqui no Lar Ebenezer de novo, retomando, né, mostrando para a sociedade o trabalho que vocês prestam aqui. E eu gostaria de saber de você, eu sei que a entidade hoje já abriga 16 crianças, né? E eu queria saber como que é feita essa triagem, como que essas crianças chegam até vocês. Primeiramente, obrigado pela oportunidade de estar falando em nome da entidade, obrigado à TV Grand Dourados. E as crianças que nós abrigamos aqui são crianças que geralmente elas estão em alguma situação de risco, né? A situação de risco familiar, e elas são tiradas do seu lar pelo conselho tutelar, passa pela vara da infância, e é o juiz da vara da infância que determina o acolhimento, né? Então, ou pode ser uma criança que está numa situação de risco, ou pode ser uma situação de uma violência que ocorreu, uma violência física, né? Também, quando ocorre essa situação, o conselho tutelar recolhe a criança e o juiz determina que ela seja mantida aqui na entidade até que esse processo ele se desenrole, né? Para saber se ela volta para a família ou não. E que tipo de acompanhamento, quando essas crianças chegam aqui até o Lar Ebenezer, que tipo de acompanhamento elas recebem, como que acontecem, se há possibilidades de visitas, como que é feito esse trabalho? Então, depois que a menina chega aqui, né, que é um lar que acolhe só meninas, a primeira coisa que a gente faz é a questão do tratamento da saúde da criança, né? Saber se ela está doente, se ela sofreu algum tipo de violência, a gente tem que encaminhar para o médico para tomar toda a documentação necessária, fazer todos os exames necessários. Primeiro a gente cura a ferida no corpo. E aí, após isso, inicia-se uma tentativa de cura na ferida da alma, né? Porque a gente sabe que o sucro maior, quando ocorrem essas situações de violência doméstica, o sucro maior ele é na alma. Né? São feridas que jamais elas serão esquecidas pela criança. Então, fazemos um tratamento com psicólogo, né? Essa criança ela vai passar por sessões com o psicólogo, vai fazer todo o tratamento necessário, e a assistente social imediatamente já inicia uma investigação, né, com relação a toda a família daquela criança. Se o juiz determinar que ela não pode mais voltar para a família de origem, a gente tenta localizar um colateral para ela tentar retornar para a família. Na verdade, então, a criança vem para o lar e fica aqui em tempo integral e recebe todo esse tratamento para que ela possa se recuperar daquilo que ela sofreu. Sim. A entidade, ela a criança é abrigada, ela fica morando aqui. Ela fica morando aqui até que o processo dela, que tramita pela vara da infância, até que esse processo tenha uma solução. Né? Como eu falei, pode ocorrer casos em que os pais perdem o pátrio poder, né? E aí aí essa criança ela fica disponível para adoção. Inicialmente é feita uma busca nos colaterais, né? Ou seja, os pais, se os pais não têm condição, se eles perdem o pátrio poder, nós fazemos uma busca nos tios, avós, né? Aí realmente não tem nenhuma possibilidade dessa criança retornar aos colaterais, essa criança fica ela disponível para ser adotada. E deixa eu te perguntar, e como que está essa situação de adoção, né? Tem tido muita procura para adotarem essas crianças? Olha, essa questão da adoção aqui no Brasil, ela entra numa questão histórica e numa questão social, né? Se nós formos comparar o Brasil, por exemplo, com países europeus, na Europa, não há uma grande... Na verdade, na Europa, até há mais procura por crianças maiores para adoção, porque os europeus, a cultura do europeu, ele já busca pular aquela fase de recém-nascido. O brasileiro não, é uma questão cultural. O brasileiro,
ele prefere que seja o recém-nascido, né, para tentar moldar aquela criança conforme os costumes, para tentar amoldar ela o mais próximo possível ali dos costumes familiares. Então, como as crianças aqui que nós acolhemos são de 4 a 12, e temos criança até com mais idade do que isso, fica um pouco difícil a adoção de uma criança de 13, de 14, de 15 anos. Essa criança já está com uma personalidade formada, né? E a pessoa ela tem que ter a cabeça muito aberta, tem que estar assim com a cabeça e o coração muito aberto e uma disposição muito grande para adotar aquela criança, porque muita coisa ele não vai conseguir moldar já. Já é uma pessoa que veio de uma infância traumática, uma criança que veio de uma infância traumática, uma criança que vai ter problemas talvez com autoridade, né? Então a pessoa ela tem que estar muito disposta a encarar uma adoção assim. E no seu ponto de vista, a pessoa que adota uma criança, ela adota por amor, né? Por ver a criança que não tem uma família, né? Apesar de estar sendo muito bem abrigada aqui no lar, mas ela faz isso por amor ou na verdade é por uma questão de solidão? Porque às vezes também tem a situação daqueles pais que não puderam ter filhos e eles se sentem sozinhos. Então, no seu ponto de vista, o tipo de adoção ocorre por qual desses motivos? Olha, o fato da pessoa se sentir sozinha, eu acho que não deve ser o motivo preponderante para uma pessoa adotar. Que nem a gente tinha conversado antes, né? Se tem que fazer por caridade ou por solidão. A adoção, como que eu vou te contar um exemplo para você entender de uma forma mais clara. Quando você compra um produto no supermercado, você tem a opção de... O Código de Defesa do Consumidor, ele te autoriza a devolver aquele produto se quando você chegar na sua casa ele não te agradar. Não é assim? Vir com defeito. A criança, apesar da lei autorizar a devolução, né, após uma adoção, você imagina o trauma que isso vai causar para uma criança. Então, nós já vimos situações em que a pessoa cria toda aquela euforia, né, de adotar, e aquela euforia, às vezes, não é um ato 100% maduro, é um ato que a pessoa, às vezes, faz, eu vou fazer minha cota de caridade para a sociedade, ou eu vou completar a minha solidão. Não, isso tem que ser um negócio muito bem pensado, um negócio muito bem maduro, um negócio feito de coração, porque eu entendo que apesar da lei, eu entendo que apesar da lei autorizar a questão da devolução da criança, é inadmissível você devolver. Por isso você não tem um prazo, você pode primeiro ser padrinho da criança e conhecendo aquela criança, 1, 2, 6 meses, 1 ano, e aí depois você adota, porque já deu tempo de você conhecer várias etapas daquela criança, várias fases de humor daquela criança, daquele adolescente. Geralmente os casos que nós vimos foi de pessoas que realmente se precipitaram com 1, 2 meses, naquela euforia, a pessoa adotou, mas dali 3 meses não aguentou, não suportou. Quando a criança desobedeceu, quando a criança fez travessura, quando a criança respondeu, quando a criança não quis estudar. Então, assim, se fossem os nossos filhos, a gente não tem essa opção. Então, se você faz essa opção de adotar, você tem que ter essa consciência. É adotou, é como fosse seu. Se começar a dar trabalho, você vai ter que trabalhar em cima daquela situação para tentar resolver. Não simplesmente não desagradou e eu vou devolver a criança. Entendeu? As crianças que nós temos aí, que foram devolvidas, fica uma situação assim que você não tem muita coisa para falar para a criança. Até a criança ela fica um pouco desiludida. Eu já fui, mas a tia me devolveu, eu não tenho jeito, eu não sei o quê. Daí você tem que trabalhar com essa situação. Entendeu? Por isso é uma coisa muito séria a questão da adoção. Eu imagino que a criança deva sofrer muito, porque se sente rejeitada novamente, né? Já passou pelo primeiro trauma e depois passa pelo segundo de uma devolução. Mas voltando ao assunto aqui do lar, essas crianças ficam aqui 24 horas, ou seja, o tempo todo. E quais são as atividades que elas realizam aqui dentro da casa? Então, aqui dentro da entidade, elas frequentam a escola normal, né? O ensino municipal, estadual, lá
Nós temos a van que leva elas na escola, algumas no período matutino e outras no vespertino. E fora as aulas, elas têm atividade, vamos supor, a própria UFGD tem programa aqui dentro, entendeu? Com psicólogos que vêm fazer programa com as crianças. E várias outras atividades. Tem vários padrinhos que têm atividades com determinadas crianças. A questão de preenchimento do tempo delas não é problema, porque nós temos muitas pessoas na sociedade assim, dispostas a vir desenvolver um trabalho. Tanto que, esse tempo atrás, elas até estavam reclamando de que tinha muita atividade, elas queriam um pouco de tempo livre. Então, assim, nós temos meninas que fazem Kumon, temos meninas que fazem inglês, temos meninas que fazem aula de instrumento musical. Então, assim, a gente tenta ao máximo, apesar de ser uma instituição que está ao nosso alcance, de tentar propiciar como se ela estivesse na casa dos pais, entende? Se a gente pode oferecer para ela uma atividade extracurricular para expandir o conhecimento dela, nós fazemos isso aí. Então, se aquela pessoa quer ser um padrinho de uma criança e posteriormente, no futuro, queira adotar uma criança, o procedimento seria vir até vocês, conhecer a entidade, conhecer a criança. Como que funciona para quem pretende um dia adotar uma criança? A questão da adoção, ela não funciona diretamente com a entidade. O processo de adoção, ele é feito através da vara da infância, né? Temos a lista, né? Temos uma lista nacional. E essa lista, quem detém essa lista, quem faz esse cadastramento, é a vara da infância. Então, a pessoa que tem a intenção, que tem o desejo, inicialmente ela tem que se dirigir até a vara da infância e da juventude de Dourados, fazer o cadastro. Após esse cadastro, a vara da infância começa a efetuar alguns estudos com a família vai receber visitas de assistente social, de psicólogos, vão ser feitas algumas entrevistas para ver se aquela família tem condição, capacidade, né, de abrigar uma criança. E aí, após isso, geralmente isso aí demora um pouco, depende muito assim do padrão da criança que a pessoa preenche na ficha, né? Uma criança de tal idade até a tal idade e tal. Tem crianças que a fila anda mais rápido, né? Tem padrão de criança que a fila anda mais rápido. Tem padrão de criança, crianças que estão, por exemplo, de idade mais avançada, se a pessoa estiver disposta, a fila é mais rápido. Crianças um pouco mais novas demoram um pouco mais. Então, assim, mas todo o procedimento é feito pela vara da infância. Mas, sendo feito esse procedimento, como você tinha comentado anteriormente, para que não haja devolução da criança depois, aí eles podem vir e ficar fazendo acompanhamento aqui no lar, vendo as crianças. Vocês liberam para que essa criança vá passar um final de semana com essa família que pretende adotá-la? É dessa forma que funciona? Sim. No meu entendimento, após a pessoa passar por essa entrevista na vara da infância e ele conseguiu o cadastro, a primeira coisa que tem é ele conseguir achar a criança. Ele conseguindo achar a criança, que é um, né, eu estou falando de criança pelo menos de 4 anos para cima, né? Porque recém-nascido é diferente, né? Você pega um recém-nascido no seu colo e leva para sua casa e não tem problema nenhum, entendeu? Uma criança um pouco mais velha, que eu entendo que primeiro tem que se iniciar como se fosse o projeto padrinho, que também é feito pela vara da infância, onde aqui, o casal inicialmente ele adota a criança como madrinha da criança, entendeu? Vai levar os finais de semana, vai dar presente de final de ano, vai fazer festinha de aniversário. E aí, após um tempo, a hora que essa relação com a criança e padrinho amadurecer, que realmente dá tempo desse casal conhecer essa criança, aí sim que é aconselhável a adoção, né? Mas, no meu entendimento, eu entendo que pelo menos assim, nós temos os nossos controles, né? As que dão certo foram as que funcionaram dessa forma. As que, geralmente, após uma ou duas visitas, o casal se precipitou e já pegou a criança, deu problema. Tá certo. E você disse que as crianças que são abrigadas aqui é uma faixa etária de 7 a 12 anos, né? De 4. Ah, desculpe. Então é de 4 a 12 anos.
Isso, é de 4 a 12 anos, que é o nosso estatuto, só que a lei também preconiza, né, que, por exemplo, se numa família forem acolhidas duas irmãs, por exemplo, e uma tiver na faixa etária, e uma tiver, uma for maior, de tipo, uma de 11 e uma de 15, nós temos que pegar as duas, as irmãs não podem ser separadas. Então, assim, o nosso estatuto preconiza essa idade, mas pode ser que varie um pouco. E o que acontece quando chega na idade limite, né, de 12 anos, que é o que a casa comporta? O que acontece com essas crianças que vão atingindo a faixa etária máxima permitida aqui dentro? Elas permanecem. Elas permanecem. Nós temos meninas de 16 anos. Né? Então, assim, se essa criança não surge nenhum... A família dela não há possibilidade de retorno para a família ou para um colateral, ou essa família não tem interesse de ser adotada por ninguém, ela vai ficando até atingir a maioridade. Aí, como aconteceu com algumas aqui, nós, a hora que ela vai chegando perto de atingir a maioridade, nós arrumamos um curso técnico, alguma coisa assim, profissionalizamos ela e aí ela anda com as próprias pernas quando ela tiver já a maioridade. Tá certo. É muito bonito o trabalho que vocês realizam aqui. Já é a segunda vez que nós estamos aqui no Lar Ebenezer para mostrar para você, cidadão do Ouradense, a importância de ter uma entidade como essa prestando um serviço tão relevante para a nossa população. E eu sei que você que está acompanhando nosso programa, você pode ajudar essa entidade. O Adalto vai explicar para a gente como que ela se mantém, né, Adalto? E eu sei que vocês precisam de ajuda, então deixa aí para a gente as dicas, as formas, né, que podemos estar ajudando a entidade a manter esse trabalho. Olha, a nossa, essa entidade, tanto a construção dela, o prédio, como a nossa manutenção mensal, ela só existe graças à Sociedade Douradense. Não é o governo, não é nada. É a Sociedade Douradense. Tudo que aqui existe foi através de doação. Inicialmente, quando o orfanato se iniciou, né, na década de 80, com a dona Hilda Maria Correia, era uma construção singela, de madeira, e aí esse... foi crescendo, e aí se tornou uma associação, mas assim, sempre através de doação da Sociedade Douradense. Lógico, tem algumas emendas, né, algumas emendas parlamentares que nos ajudam, e muito, mas eu tô para dizer que 80% da nossa manutenção e de tudo que aqui existe é doação da Sociedade Douradense. Então, eu não posso deixar aqui de agradecer a Sociedade Douradense, a todos os douradenses que têm esse coração bom, né, que nos ajudam mensalmente, através do nosso telemarketing. 80% das nossas despesas mensais são mantidas pelo nosso telemarketing, em torno de 13%. É mantido através de emenda do governo estadual e federal, e o que sobra a conta não fecha todo mês, e aí fazemos algumas promoções, como feira de orquídea, bobó, churrasco, temos um bazar permanente que geralmente arrecadamos um pouquinho para a conta poder fechar. Está certo. Então, você conheceu um pouco mais o Lar Ebenezer e nós ficamos aqui na torcida para que o Lar continue sempre assim, prestando esse excelente trabalho para as crianças que necessitam. Eu agradeço a sua audiência, muito obrigado e até o nosso próximo encontro.